Fala pessoal, beleza? João Paulo aqui falando e hoje eu trago para vocês a videoaula da música Bem Te Vi Granfino, gravada pela dupla Marcos Violeiro e Cleiton Torres. O solo dessa música é um solo dobrado feito na viola e no violão. Nesse vídeo eu vou estar mostrando para vocês como fazer a parte da viola, beleza? Lembrando que o material de apoio dessa aula fica na descrição desse vídeo, tá bom? Não se esquece de se inscrever no canal, deixar o joinha e verificar a opção Seja Membro. Bora lá então. Começando então, pessoal, separei aqui a tablatura em duas partes, beleza? Primeira parte, ó, vou pegar aqui com o dedo número 2. No quinto par, casa número 4, ó, vou tocar uma vez. Depois eu vou tocar aqui com o dedo número 3, ó, casa número 5 no quinto par, ó. Depois com o dedo número 1, no quarto par, vou pegar a casa número 2. Dedo número 3, no quarto par, casa número 4. Agora, 2 e 3, com os dedos 1 e 2 no terceiro par. Então vai ficar isso aqui, ó, recapitulando, ó. Cada uma, tá bom? Mais uma vez, ó. 4, 5 no quinto par, 2, 4 no quarto par, 2, 3 no terceiro par, tá bom? Então presta bastante atenção na digitação que eu tô utilizando aqui, beleza? Ó. Agora eu vou pegar a casa número 2 com o dedo número 1 aqui, ó, no segundo par. Casa número 4 com o dedo número 3, ó, vou tocar duas vezes e vou arrastar para casa número 5, ó. Chego na casa número 5, eu não toco, tá bom? Só trago o som, ó. Beleza? Vai ficar assim, essa frase completa, ó. Beleza? Prosseguindo então, ó. Vou pegar aqui a casa 4 e 5, ó, no primeiro e no segundo par, vou tocar três vezes, ó. Agora eu vou montar a casa 2 e 4 e vou tocar três vezes também, ó. Agora eu vou pegar a casa 0 e 2, ó, 2 aqui no segundo par e 0, né, o primeiro par solto, ó. Toquei uma vez, voltei no 2 e 4, voltei no 0 e 2. Vai ficar assim então, ó. E para arrematar esse primeiro bloco, eu vou montar aqui no segundo e no terceiro par com os dedos 2 e 3, ó, a casa 3 e 4, ó. E vou tocar uma vez, ó. Vou arrastar uma casa para trás, pegar a casa 2 e 3 uma vez, ó. E vou voltar na casa 3 e 4. Então um pouquinho mais rápido esse movimento vai ficar isso aqui, ó. Então eu só vou usar a mesma forminha, uma casa para trás e voltar ela para a posição original, que é o 4 e 3 ou 3 e 4, tá bom? Então esse primeiro bloco da tablatura lentamente vai ficar desse jeito aqui, ó. Esse primeiro bloco da tablatura um pouquinho mais rápido, ó, fica desse jeito aqui, ó. Agora, pessoal, segundo bloco na tela, ó, o começo vai ser bem parecido, ó, os primeiros toques, ó. Então vou tocar 4 e 5 no quinto par com os dedos 2 e 3, ó, uma vez cada um. 2 e 4 com os dedos 1 e 3 no quarto par. Agora, 2 e 3 no terceiro par, ó, vou tocar, ó, 2, 3. Vou arrastar o 3, ó, lá pra casa 5, ó. Só levar o som, então vai ficar isso aqui, ó, vindo do começo, ó. Então,
percebe que eu não toco aqui com a dedeira, eu só levo o som, ó. Volto pra casa número 3, toco uma vez e toco a casa número 2 no terceiro par, ó. Então essa frase vai ficar assim, ó, bem lenta, ó. Beleza? Presta bastante atenção nessa arrastada que tem pra casa número 5 e repara bem que eu não utilizo a dedeira, tá? Eu só levo o som, então é só pra causar o efeito aqui da arrastada, ó. Mais uma vez, ó. Repara que eu levo o dedo bem rápido e firme, ó, pra poder levar o som e fazer como se eu estivesse tocando aqui uma vez com a dedeira, ó. Então são dois sons com um toque só. Beleza? Mais uma vez, ó. Então treina bastante essa parte, tá bom? E pra arrematar, ó, nós vamos começar aqui, ó, usando o método de pinça aqui com a mão direita, ó. Pegar os pares 1 e 3 na casa 8 e 9, ó. Vou tocar uma vez, ó. Puxando aqui no método de pinça, tá bom? Toquei uma vez, 8 e 9. 7 e 7 uma vez. 6 e 5 uma vez, ou 5 e 6, né? Vou tocar agora o 3 e o 4. 2, 2, ó. E 0, 0. O primeiro e o terceiro par solto, ó. Então vai ficar isso aqui, de novo. Repara que eu tô utilizando aqui, ó, por uma... É, facilidade pra mim aqui, ó, só os dedos 2 e 3, tá? Mas você pode utilizar o dedo 1 e 2 ou 1 e 3, não tem problema, tá bom? Ó. Tudo uma vez, tá bom? Ó. 8 e 9, 7 e 7, 6 e 5, 4 e 3, 2 e 2, um dedo em cima do outro, 0 e 0, os dois pares soltos. Pegar agora aqui, ó, no quarto par, casa número 2, quarto par solto, casa número 4 no quinto par, tá, uma vez, ó, agora eu vou pegar da casa número 2, eu vou arrastar lá pra casa número 7, ó, e chegando na casa número 7 eu toco duas vezes, tá bom? Então vai ficar isso aqui, esse arremate, ó. Rápido, ó. Beleza? O segundo bloco da tablatura, lentamente, fica desse jeito aqui, ó. Rápido, ó. Pessoal, eu posicionei aqui melhor a câmera para que eu possa mostrar para vocês aqui o método de pinça. Eu utilizando o método de pinça aqui, tá? Que eu vou utilizar, ó, o polegar e o dedo indicador nos pares 1 e 3, tá bom? Então eu vou puxar os dois juntos. Então, eu vou repetir aqui esse segundo bloco da tablatura lentamente para vocês verem eu utilizando aqui, tá bom? Vamos lá, ó. Pessoal, agora eu vou repetir o arranjo completo no andamento normal com a tablatura na tela para que vocês possam acompanhar comigo, beleza? Lembrando que o material de apoio dessa aula fica na descrição do vídeo. Vamos lá! Pessoal, agora eu vou
vou dar algumas informações de como eu vou estar tocando e cantando a música, beleza? Antes de eu apresentar os acordes e o ritmo, eu quero deixar uma observação aqui. Durante a música, ele só vai fazer esse arranjo com as duas partes completas a primeira vez, tá? Então, antes de começar a tocar e cantar, vai fazer esse arranjo que eu mostrei pra vocês. A partir da segunda introdução, nós vamos tocar só o segundo bloco, que seria esse aqui, ó. Beleza? Então nós vamos repetir só o segundo bloco da tablatura a partir da primeira introdução. Beleza? O ritmo que nós vamos estar utilizando aqui para estar tocando e cantando a música é o ritmo de Querumana. Se você ainda não pegou, é só pesquisar no nosso canal as videoaulas sobre ritmos e lá vai ter uma aula dedicada sobre a Querumana. Beleza? E os acordes que eu vou estar utilizando para estar tocando e cantando essa música são os seguintes, ó. Si maior, que é uma pestana aqui na sétima casa. E o Fá sustenido, ó, que eu vou estar utilizando aqui a forminha do Fá sustenido com sétima, ó, que também encaixa aqui nessa música. Essa forminha eu já ensinei vocês a fazerem lá na aula Transpondo Tons, então é só procurar a aula aí no canal que vocês vão encontrar, beleza? Também o Fá sustenido pode ser feito com uma pestana aqui na segunda casa, beleza? Para lembrar vocês, o Si maior é representado pela letra B na cifra e o Fá sustenido é representado pela letra F com o joguinho da velha na cifra, tá bom? Agora sim, bora lá tocar e cantar um pedacinho da música pra vocês verem como é que fica. Vocês tenham gostado e também aprendido. Caso fique alguma dúvida, use o campo de comentários aqui embaixo. Vai lá, escreve sua dúvida, que assim que possível eu mesmo respondo a cada um de vocês, beleza? Lembrando que na descrição desse vídeo eu deixo o material de apoio dessa aula completo, tá? Junto com os links dos nossos grupos do Facebook e do WhatsApp, tá bom? Não se esquece de se inscrever no canal, deixar o joinha e verificar a opção Seja Membro, beleza? Então é isso, fiquem todos com Deus e até a próxima, se Deus quiser.